Atenção nesse som. Cuidar de um bebê é difícil. Pois então... Calma, que a Japa vai trazer uma expert no assunto. Vamos lá? E mudar a vida desse casal. Isso. E para quem está prestes a receber os pequenos... Valendo! Mãos à obra. O bebê tá chorando. Pro bebê não chorar... Traz pra mamãe, traga pra mamãe. Parou! Programa da Sabrina.